dava-te um bocadinho de pizza, mas depois ficava com as mãos gordurosas e cagavas meio capô, não vale a pena. Malta, está a ser brutal, brutal. Coimbra, aqui vamos nós! Olha bem a malta que aqui está. Ainda pensei que a seguiria. Coimbra, hein? Agora vamos arrancar para a Leiria e esta agora muita gente.